pagar fogo, sabe também? Não, não sabia nem que tinha reza pra pagar fogo. Tem. Oh, como eu vou sair daqui sabida. Deus é pai do fogo e o fogo é filho de Deus. Entre a cinza e o carvão, morro o fogo, diga a Deus. É só assim. Pai nosso pra fechar. Olha, doutora, esse relato do da reza do fogo, eu já presenciei uma reza de um fogo, onde o rezador adentrou dentro do lugar que estava pegando fogo, e ninguém queria deixar ele entrar, que ele ia morrer. Ele disse, pode ir comigo quem quiser, que onde eu tiver o fogo não encosta. O homem entrou, fez a reza e o fogo se apagou. Vocês falam, e eu estava aqui em casa, tocaram fogo na cajuba e acaba no mundo. Aí eu olhei assim, oh meu Deus, quanto destino tem ali se acabando dentro daquele fogo. Querer fogo para se apagar? Eu rezei dali, ó, na cajuba e o fogo apagou. São 9 quilômetros para aquele lado. Apagou. É verdade que a oração não passa se tiver rio no meio? Tiver o quê? Rio no meio? Eu não sei, eu sei que eu rezei foi daqui para lá e tinha o rio. E apagou do mesmo apagou, jeito? Apagou, no mesmo instante apagou. E o Zé, o fogo já apagou. Cadê? Vem espiar, você vê que tem fogo. E não. A senhora lembra daquele tempo antigo que tinha alguém que lia a mão, o destino, previa as coisas? Ainda hoje tem. Não sei, mas ainda hoje tem. A senhora acredita nessas coisas? Eu acredito, sabe por quê? Você diz que o arco-lano não sabe, ele sabe sim. Ele um dia, a do pai chegou na barraca, ele tinha aquela barraca lá, ó, do Juazeiro. Eu sei, do Juazeiro. Aí ele pegou na mão da do e disse, você vai ficar vivo quando der moda. Logo. Ah, em cão, a senhora acredita nele? No cão? Sim. O cão é um bicho marvado, mulher. Existe, então? Existe, que ele é marvado. E como é que ele age? Ele sabe atentar nas pessoas, pra fazer o que não presta, fazer o ruim. A senhora já conhece alguém que tenha sido vítima de tentação aqui, do cão? Aqui tem é muitos, não falta aí. Uns bichos bravos aí, que não respeitam Deus, não respeitam ninguém. Tudo é a tentação do inimigo. Quem é de Deus não faz isso. Uhum. Quem é de Deus não faz essas coisas, não. E eu tinha perguntado naquela hora sobre o cordão de São Francisco. O cordão de São Francisco, ali não morria um para não levar o cordão. Quando a gente não fazia, trazendo tucana. Hoje tá vindo o caixão limpo, só com aquela mortaia. Pegaram agora, se for mulher, eles pegam um taco de pano, abrem um buraco assim, botam na frente como um colete, aqui atrás fica com a bunda de fora e como tiver, vai, se tiver nada, vai descer, senão para a bunda de fora dentro do caixão. É pra quê? Serve pra quê o cordão de São Francisco? Pra apresentar inimigo. Sim. Pra apresentar inimigo na hora da morte, pra onde morrer. Eu já vi usar o cordão de São Francisco também pra tirar encosto. É. A senhora já ouviu falar? Já. Dá uma surra na pessoa com o cordão de São Francisco? É, cordão São Francisco. Mas tem que ser bento o cordão de São Francisco? O cordão é bento. Benzido por quem? O padre que benze. Quem benze é o padre. Ele é o padre benzer. Lá ele benze e joga água benta no cordão. Pra tirar ainda não. E a senhora acha que se a pessoa falecer, colocar ela nua num caixão, como você vai falar, com a bunda de fora, tem alguma importância isso? Bom, eu não sei se tem, mas feio é. Acha que é. Mas não vai interferir na salvação da pessoa, porque não. Eu acho assim, que quem morre vai para um posto, não vai não. Não pode se representar a Deus não. Uma pessoa vai se representar a Deus não. Se morrer uma pessoa não, não pode se representar a Jesus. Porque está morto. A senhora acha que acontece o quê depois que a pessoa morre? Vai para onde? Vai para onde Deus marcou. Eu vou tomar um lugar, tomar um lugar. Se fez duas horas, vai tomar um lugar. Se não fez, vai sofrer, penar, até o dia de juízo, do que Deus quiser. Acredita no purgatório? Eu acredito que tem. Acredito. Acha que a pessoa que foi boa na vida vai direto para o paraíso ou passa pelo purgatório? Bom, quem fez boas obras neste mundo pode alcançar o perdão de Deus. Agora, quem fez más obras? Vai sofrer, mesmo que alcance lá no final, quando Jesus quiser soltar o perdão dele. Porque quem fez mal neste mundo vai receber coisa boa. Mas não tem gente que morre sereno, não? Não, eu já assisti a morte de uma mulher, que só assistiu eu, porque não tenho medo de nada. Se eu tivesse medo, não tinha nada.
que todo mundo correu. Só ficou dentro do quarto dele. Por quê? Todos parecem que ela fez. Mas ela, depois de morta, ela reagiu. Porque ela estava quase morta, ela reagiu e fez tudo quanto foi para sempre na cama. Um pouco ele. Começou ali umas 8 horas do dia e foi para a noite. Começou para sempre. Mas ela fez muita coisa errada? Olha, tinha uma jega que entrava dentro da roça dela. A jega era do Zé Mané. Aí ela que fez. Pegou um dia. Mas aquele dedinho velho do bidor. Entendeu? Sim. Pegou a jega, botou gasolina. Vestiu num saco de plástico e tocou fogo. Na hora que apagou, a jega se levantou, foi pra casa do dono. Chegou lá, largou a culpa. Aí o dono disse que quem fez aquele trabalho naquela jega era só morrer se pedisse perdão a jega. Aí a Tereza caiu doente, caiu o cabelo, ficou toda aquela. Deu uma coceira no peito, só para arrancar o colo, mas ela sarou. Era porque era para ela sofrer, ela sarou. Pois ficou boa quando foi um dia. A Tereza está sem fala. Sem fala, rapaz. Não mexia, não era assim. Tá morrendo. Eu insultei a Tereza, cheguei lá e insultei ela. O que é insultado, mano? É insultar, nem ensinar no reza, rapaz. Insultando a pessoa, quem tá morrendo precisa de oração. A gente tem oração. Quem tá que morrendo. Insultar era colocar a vela na mão. Não. Porque tem gente que é. Agora me chamo porque eu chego lá e insulto. Eu rezo aquelas orações daquela pessoa que tá morrendo. É pra ajudar a pessoa a morrer? Pra ajudar a morrer. Quando eu tava querendo dormir, me chamaram. Florença, vem cá. O que é? Vem aqui que a Tereza fez. Cheguei, ela tinha se desembrulhado, uma perna estava assim para ali, outra para lá, toda assim, arrasada. E quem fez esse trabalho nela? Disse, foi ela. Espera aí que você vê. Minha irmã, com pouca mulher, se espirriou assim, não, se espirriou. E com quem se tratava, com quem trazer minha cura. Perante a Deus, como ela só faltou rinchar com uma jega. Eu dizia assim, tu pede perdão a Deus o que tu fez, tu não morre, tu tocou fogo na montaria de Jesus, eu dizendo assim. Alto, digo, tu tá ouvindo o que eu tô dizendo, tu tá sem fala, mas tu tá ouvindo, tu tá ouvindo o que eu tô dizendo. E tava mesmo, ela tava vendo. E eu fui encomendando, tu pede perdão a Deus, que nós não podemos te perdoar, só pode te perdoar a Deus. Até que foi aquietando até na hora que morreu. Se eu não tô lá, ela tenha sofrido até não sei quando. Uhum. É, porque ali foi uma coisa feia. E o que ajudou, sabe o que aconteceu? No lugar que a jaga morreu, caiu, ele morreu, dentro do rio. Quem morreu? O homem que ajudou ela a tocar fogo. Foi mesmo? Foi. No mesmo lugar que a jega entrou, ele foi para o rio tomar banho, bebe lá mesmo, ele caiu e morreu. O que que faz nesse mundo? Não recebe? Recebe. A senhora acredita que as pessoas mortas voltam? Volta para dar recado, para fazer pedido? Não. Bom, não acredita em assombração, não? Se Deus marcou, vem. Se não marcou, não vem. A senhora já soube de algum caso de gente que apareceu para pedir favor, pedir reza? No outro tempo vinha dos bolsos, não corria mais nada. Pedi para pagar alguma coisa que for bom, devendo. No outro tempo vinha, estou dizendo, no outro tempo vinha. Agora no tempo de hoje não vem mais não, que o povo tão pior do que bicho. Ele não acredita que tem Deus no céu. Ele não quer nada desse mundo. Há umas coisas bravas aí. No outro tempo vinha, quando morria um que devia uma dívida, vinha pedir para pagar. Se levantasse uma lei, vinha pedir para perdoar. Mas hoje eles estão morrendo e devendo, e levantando, estuciando, não vem pedir nada. Não vem pedir nada. A senhora acredita que esse povo que deixa de ir enterrado vem pedir para desenterrar? Acredito. Acredita? Conhece algum caso para me contar? Eu acredito, porque no outro tempo existia. Hoje ninguém está enterrado, mas na hora que não tem que enterrar, mas eles têm enterrado mesmo. E tem banco, né, para guardar? É. Aí o senhor... Meu pai mesmo, quando nós morávamos no Sergipe, que nós já moramos no Sergipe. Ele sonhou com o padre, vindo dar um dinheiro a ele. Ele tinha medo, disse que não queria. Ele tinha medo das armas. E zumbi, a senhora já viu algum zumbi? Eu já. Viu ou... Vi subiano. Deus me livre de vê-los. Que eu tenho medo. Eu já vi subiano. Eu ouvi zumbi. A senhora dizer que tem medo. Hein? Até agora eu não tinha medo de nada. De zumbi? Só... Zumbi eu tenho. Por quê? O que é que... Porque o povo diz que é espírito de caboclo. Quer dizer que o povo chama a senhora para ajudar a morrer, é? A chama, quando é muito meu amigo, chama. Chama. Não, eu acho que aqui
Aqui, ainda não morreu uma pessoa para eu não ir para o enterro, para sentir nela, seja para que for, para rezar, seja para que for. Não, aqui não. Ainda não morreu para não ir. A senhora está sempre aí. Se eu souber que morrer e não me chamar, eu fico com raiva. E eu que não vou? A doutora, eu estava falando para a doutora que antigamente, hoje, porque aqui tem muito evangélico, mas antigamente você rezava a noite toda. É, hoje ninguém quer mais saber. Cantava e rezava a noite toda. Não quer saber mais não. Já. Eu queria perder o medo de morto. Tem jeito? Tem. Eu não tenho medo de... Rezar nos pés dele, quando ele está no caixão. Eu quero... Na... Você reza nos pés do caixão, na sentinela. Reza a noite toda. Porque eu não estou no... Só precisa rezar um Pai Nosso. Aí perde o medo. É. O medo do morto sair no monturo escurecer, é assim. Chegar no monturo assim, rezar, escurecer. O Pai Nosso para fulano de tal e pronto. Uma Ave Maria ali mesmo, acabou. A senhora já viu algum morto? E nem desejo. Deus me livre. O meu marido, quando eu estava... Quando era vez, dizia que... Quando ele estava morrendo, eu digo, Mariana, você não me faça medo. Eu insultei ele, botei fogo na mão e disse, ai, não me faça medo, por favor, você não me faça medo, vá lá por Deus quiser. Nunca vi ele, nunca. Eu estou com ele mais vivo. Acho que ele aceitou o seu pedido. Aceitou o seu pedido. Se você gostou deste vídeo, dê um like. E se você gosta da ideia de preservar a cultura popular, siga o nosso canal. Até a próxima!